E aí, amigo do meu canal, do nosso canal Bonsai Xizen. O tema desse vídeo é: até que ponto podemos fazer um bonsai idêntico à natureza? Tá? Desde já, bomba o like aí, se inscreva no canal se você não é inscrito e vamos pro vídeo. Pessoal, antes de tudo, eu tenho que fazer a minha propaganda aqui, tá bom? Mas é rapidinho, tá bom? Lembrando que nós temos curso gravado na plataforma e curso online, ao vivo, para vocês. O telefone tá aí, é só me ligar, tá bom? Agora sim, galera, obrigado pela paciência. Agora sim, vamos ao que interessa. Pessoal, até que ponto nós vamos fazer um bonsai idêntico à natureza? É quase possível, galera. Por quê? Proporção do tamanho da folha. Imagina uma jabuticabeira bem grande, o tamanho da folha com relação ao tamanho da árvore. E agora um bonsai aqui, talvez de 60 centímetros. A proporção do tamanho da folha não é igual. Entende? Outra coisa, o tamanho do bonsai, tá? O buchinho ralandi, ele é um arbustinho, mas quando você faz um bonsai, ele pode ter a aparência de uma árvore de médio porte. Então, até que ponto podemos fazer um bonsai idêntico à natureza? Quando você segue a estrutura e a silhueta. As folhas planas, ela tem a copa arredondada. Ela tem bifurcações, trifurcações. E no caso da jabuticabeira, ela solta muitas ramas aqui embaixo. E essa jabuticabeira aqui, ó, ela é o material mais próximo que eu já encontrei até hoje. Eu estou precisando ir para o campo, né, para coletar algum material mais próximo, né, na questão de estrutura. Então, até que ponto o nosso bonsai se aproxima das árvores da natureza? Lembrem bem isso, galera. Estrutura e silhueta. E forma. Forma, estrutura e silhueta. Por exemplo, dificilmente vamos encontrar uma jabuticabeira toda sinuosa, o tronco espiral. Então, nesse aspecto de estrutura, nós podemos aproximar, tá? Como eu já falei, esse é o material mais próximo. A jabuticabeira solta mais ramas aqui. Eu ainda vou encontrar um material para me fazer assim, bem próximo à natureza, entende? E a outra jabuticabeira que eu tenho, vocês já conhecem, porque eu fiz lá enxerto de raiz, já mostrei para vocês a floração, a frutificação dela. É uma planta que eu gosto muito, mas essa aqui está mais próximo da natureza. Por isso que é uma planta que vai ficar comigo até eu encontrar uma outra mais semelhante na questão de estrutura aqui, ó. Tá? Eu costumo dizer que nós não conhecemos muito das nossas árvores, na questão de espécie e na questão também de formas. Então precisamos ir para o campo para olhar nossas árvores, para a gente aprender. O que acontece? Você quer familiarizar com as nossas árvores? Não olha bonsai, olha a árvore. Olha que interessante. Você vai olhar na natureza várias jabuticabeiras, mas uma vai te chamar a atenção. As outras tá muito feia, não é o modelo, não é a nossa inspiração. Mas você vai encontrar uma jabuticabeira que vai chamar a sua atenção, que ela tem beleza diferenciada. Essa é o nosso modelo. Então vamos olhar as árvores que nos atraem
tá? Que chama a atenção, tem beleza diferenciada e a nossa inspiração para fazermos um bonsai dentro da proporção, ok? Então esse é o vídeo aí curtinho, mas valioso para trazer essa informação para vocês. Quem gostou do vídeo, dá um joinha para nós aí, compartilhe para os seus amigos, ok? Obrigado!